Olha, eu escuto rock desde muito pequeno, muito criança. Minha mãe gostava de rock. Minha ideia inicial era tocar na noite, fazer cover e tal, né? A gente teve muito cuidado de fazer músicas que fossem duradouras, as letras. Eu, sinceramente, não esperava que fosse tanto. Não tinha... Eu, um cara mais jovem, não tem nem tanta noção do que é o tempo, assim. Então eu achava assim, se durasse 5 anos, seria um puta tempo. E já estamos a quase 35 já. Só praia. Se tudo é falar.